Eu vou levar. Vem, que eu vou te tacar o tiro. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ah, não, Alexandre. Oxi, tá com a flecha, mano. Deu uma bazu. Opa. Cadê você? Extração à espera. Marcar zerar para extração. A minha atacou com a flecha de novo, tá lá? Ai. Oh, oi, o cara errou tudo, velho. Ah, vou voltar, hein. Cara, ah, molequinho. Ah, eu vou voltar em samurai. Filha da mãe. Inimigo chegando na AO. Ah, não, pé. Ah, peraí, peraí. Inimigo chegando na AO.
Eita, filha da mãe. Acertou esse cara, velho. Pronto pra mais. Inimigo chegando na AO. Fui atingido. Hostil chegando na área. Olho no céu. Tô, faz lá, flash roll. Me atirando com meu fuzil fica fácil, né? Não, velho! Ele ia apressar aqui. Me deu uma apressada esse baitola, tá?
Ei, carai, vai, anda. Opa. Tá plantada. Dentro do avião, tá aqui. Soldado inimigo a caminho. Ah, eu vou voltar. Aí, caralho. Essa flecha é do caralho, mano. Hostil chegando na área. Olho no céu. Achei vocês. Recon de área chegando. Vant entrando na AO. Da flecha não pegou de novo. Opa. Tem uma avião. Não. Ah, espartano. Aqui não são zero. Corre, velho. Espartano, viado. E é isso aí, galerinha. Por hoje, eu fico por aqui. Não se esqueça de comentar pra gente melhorar esse canal, curtir e se inscrever no canal, beleza? Valeu, falou. Fiquei meio do TikTok. Valeu mesmo, cara, pela força. Valeu. Falou, tchau, tchau. Até amanhã, às 6 horas.